Está fazendo exame, não é Diz que está no médico lá em não conseguiu vir. A presidência, nos termos do parágrafo 1o do artigo 132, Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A Presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Comunicação do deputado Zela Viola, em que apresenta documento relativo ao projeto de lei 247 2023, anexe ao referido projeto de lei. ofício do deputado Raul Belém, em que solicita a juntada de documentos ao projeto de lei 1015 2019, bem como reiteração da diligência à Secretaria de Estado de Governo, contendo cópia do ofício da Prefeitura Municipal de Araguari. Anexe ao projeto de lei e reitere-se a diligência. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições das quais foram designadas como relatores. O presidente acusa o recebimento das seguintes proposições das quais designou como relatores: Projeto de lei 486 em turno único, deputado Bruno Engler. Projeto de lei 486 de 2023 em turno único, deputado Bruno Engler. Projeto de lei 1476 de 2011, 3098 de 2021. 483 e 497, 2023, no primeiro turno, deputado Charles Santos. Projeto de lei 2810, 2021, em turno único. 493 e 495, 2023, em turno único, deputado Doutor Jean Freire. Projeto de lei 2889, 2921 e 3179, 2021, em turno único, deputado Lucas Lasmar. Projeto de Lei 481 e 504, 2023, em turno único, deputado Tiago Cota. Projeto de Lei 478 e 510, 2023, em turno único, deputado Zé Viola. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação em plenário. Projeto de lei número 2290/2015 de autoria do deputado doutor Wilson Batista, relator deputado Charles Santos. Indago, o relator está apto a emitir o seu parecer. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos que compõem esta mesa e a todos que nos acompanham. Presidente, estou apresentando um requerimento em relação ao projeto de lei 2290 de 2015, de autoria do deputado Dr. Wilson Batista, para que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, para que informe sobre a existência de ações da pasta voltadas para o atendimento da medida contida no projeto, bem como sobre o eventual impacto para a sua implementação. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 3.144, 2021. Deputado, Autoria, deputado Roberto Andrade, relatoria, deputado Tiago Cota. Indago ao relator se está apto a emitir o parecer. Em condições, presidente. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que subscreve, na condição de relator do projeto de lei 3144-2021, de autoria do deputado Roberto Andrade, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de governo o imóvel que especifica, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado de Governo para que informe esta Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à transferência do domicílio, de domicílio pleiteada. Está em votação o requerimento. Deputados que o aprovam permaneçam como se encontra. Está aprovado o requerimento. Projeto de lei 3.647/2022 que reconhece da reconhece como de relevante interesse cultural, econômico e social, e declara patrimônio cultural e material de Minas Gerais o requeijão moreno do norte de Minas, do Vale do Mucuri e do Vale do Jequitinhonha. De autoria da deputada Beatriz Cerqueira, relator deputado Lucas Lasmar, na sua ausência, redistribui o projeto para a deputada Bela Gonçalves. Indago se o relator está apto a emitir o parecer. Sim. Com a palavra, a relatora. De autoria da deputada Beatriz o projeto de lei 3.647, 2022, reconhece como de relevante interesse cultural, econômico e social e declara patrimônio cultural e material de Minas Gerais o requeijão moreno do norte de Minas, do vale do Mucuri e vale do Jequitinhonha. A proposição em análise reconhece como de relevante interesse cultural esse patrimônio. Quanto à competência de legislar sobre a matéria, o artigo 24, inciso 7 da Constituição da República, confere à União, aos Estados e ao Distrito Federal competência concorrente para legislar sobre a proteção do patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico. Por isso, né, é, eu, eu opino aqui, concluo aqui, pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei na forma do substitutivo 1. A ser é, apresentado. Substitutivo 1 reconhece de relevante interesse cultural, requeijão moreno do Norte de Minas, Vale do Cumurí de Actinhonha, é, da forma como está aqui especificado. Perfeitamente. Em discussão, o parecer. Não havendo quem sobre ele se manifeste, encerra essa discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de lei 3.670-2022, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Eloy Mendes o imóvel que especifica. Autoria, deputado Dorgal Andrada, eu sou relator, procedo à leitura do parecer. De autoria do deputado Dorgal Andrada, o projeto de lei epígrafe, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Eloy Mendes o imóvel que especifica. A Secretaria de Estado de Governo, em resposta a essa relatoria, encaminhou a nota técnica 244-2022 da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, por meio da qual essa esclareceu que o imóvel está vinculado à Secretaria de Estado de Educação. Ato contínuo, este órgão se manifestou favoravelmente à alienação pretendida, já que não tem projetos para o aproveitamento do imóvel ressalta que a Prefeitura Municipal de Aloy Mendes apresentou o ofício 43/2022, em que concorda com a operação hora discutida, explicando, contudo, que o município tem a intenção de abrigar no local a Secretaria Municipal de Educação, além de unidades de apoio, como uma creche ou um centro de educação infantil. No entanto, embora não haja óbice à tramitação da matéria em análise, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, com a finalidade de adequar o texto à técnica legislativa, modificar a destinação a ser conferida ao bem e alterar o dado referente ao seu registro cartorário. Em face do exposto, concluo sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 3670/2022, na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1. Um, Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Eloy Mendes o imóvel que especifica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Eloy Mendes o imóvel com área de 635 metros quadrados situado na rua Quintino Bocaiúva naquele município, registrado sob o número 14.210, a ficha 1 do livro 2 do cartório de registro de imóveis da comarca de Eloy Mendes. Parágrafo único. O imóvel a que se refere o caput destina-se a abrigar a Secretaria Municipal de Educação e uma creche ou um centro de educação infantil. Artigo 2. Imóvel de que trata-se a lei reverterá o patrimônio do Estado, se fim do prazo de cinco anos, contados da lavratura da ata da escritura pública da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1 Artigo 3 esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, o parecer. Não havendo quem sobre ela se manifeste encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado o parecer. Projeto de Lei 3.681, 2022, do deputado Arlen Santiago, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Pirapora o imóvel que especifica. Relator, deputado Zé Viola. indago se está apto à leitura do seu parecer. Em condições, senhor presidente. Passa a palavra ao relator, deputado Zé Laviola. De autoria, de autoria do deputado Arlen Santiago, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Pirapora o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no Diário do Legislativo, de 5 de 5 de 2022, e distribuída às comissões de Constituição e Justiça e de Administração Pública. Cabe a este órgão colegiado o exame preliminar da proposição em seus aspectos jurídico, constitucional e legal, conforme determina o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 3, alineado, do Regimento Interno. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 3.681 de 2022, na forma do substitutivo número 1, a seguir redigido. Substitutivo número 1. Autoriza o poder executivo a doar o município de Pirapora o imóvel que especifica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1 Fica o poder executivo autorizado a doar o município de Pirapora o imóvel com área de 2.650 metros quadrados, situado. Na Avenida São Francisco, número 1410 Centro, naquele município, registrado sobre o número 1347, as folhas 91, verso 92 e 92, verso do livro 3B, no cartório de registro de imóveis da Comarca de Pirapora. Parágrafo único. O imóvel que se refere o caput destina-se à implantação de serviços a serem ofertados à população municipal em especial pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico e pela Secretaria de Família e Políticas Sociais. Artigo 2 O imóvel de que trata esta lei reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de cinco anos contados da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1 Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o relatório. Em discussão, o parecer, não havendo quem sobre ele se manifeste, encerra essa discussão. Em votação, o parecer. Deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de Lei 3.720-2022, de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, obriga a criação de cancelas exclusivas para motocicletas em praças de pedágio no Estado. Eu sou relator, procedo à leitura do parecer. De autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, a proposição em epígrafe obriga a criação de cancelas exclusivas para motocicletas em praças de pedágio no Estado. A proposição em exame pretende obrigar as concessionárias exploradoras de pedágio situadas no Estado de Minas Gerais a criar cancelas exclusivas para motocicletas em praças de pedágio no Estado. Passemos, então, à análise da proposta. Cumpre observar que o Serviço Público de Conservação de vias usualmente é delegado na forma do artigo 175 da Constituição da República, segundo o qual incumbe ao Poder Público, na forma da lei, diretamente ou sob regime de concessão ou permissão, sempre através de licitação à prestação de serviços públicos. Ainda no Plano Federal, vige a Lei 9.074 de 1995, que estabelece normas para outorga e prorrogações das concessões e permissões de serviços públicos. Norma igualmente de cunho nacional e de observância obrigatória pelos demais entes da Federação. Tendo em vista que a Lei Federal 9.074 de 1995, no artigo 2, sujeita às concessões e permissões ao crivo autorizativo legal, foi editada no âmbito estadual a lei 12219 de 1º de julho de 1996. Referido diploma autoriza o Poder Executivo a delegar a prestação de determinados serviços públicos, a exemplo do serviço de construção, restauração, conservação, manutenção, ampliação e operação de rodovias e de obras rodoviárias que sejam competência de Estado, e estabelece normas para tanto. A concessão de serviço público é um contrato administrativo celebrado pelo poder público, por meio do qual este delega ao particular contratante, pessoa jurídica, a execução de determinado serviço, cabendo ao Estado o poder de fiscalizar e controlar o ajuste, observando o princípio do equilíbrio financeiro. Neste contrato, a remuneração do concessionário ocorre mediante a cobrança de tarifas dos usuários. É interessante observar que, quando o Estado celebra esse tipo de avença, ele não transfere. Titularidade do serviço para a empresa privada, mas tão somente a sua execução, uma vez que o Estado continua sendo o último responsável pela adequada e correta prestação do serviço de forma a melhor atender às necessidades coletivas. Conforme consta no artigo 6 da Lei 2.219-2016, a tarifa do serviço será fixada, reajustada e revisada segundo os critérios, as condições e os prazos previstos no edital e no contrato, observando o princípio do equilíbrio econômico-financeiro do contrato, a legislação vigente e as normas regulamentares. Dessa forma, a readequação do equilíbrio econômico financeiro do contrato é a obrigação do poder concedente quando ficar demonstrada que a equação matemática prevista originariamente no edital do contrato foi alterada. Caberá a ele, segundo seus critérios de conveniência ou oportunidade, optar por uma medida compensatória ou por alguma outra. Isto é, matéria está incerta no poder de controle e fiscalização otorgado ao poder concedente. Nesse diapasão, a lei estadual não pode afetar o equilíbrio econômico-financeiro dos contratos administrativos, criando para o concessionário obrigações que não foram previstas quando da contratação com o poder público, uma vez que tal medida caracteriza evidente violação do princípio da harmonia entre os poderes, na medida em que o Poder Legislativo pretende substituir o Executivo na gestão dos contratos administrativos celebrados. Por outro lado, a medida pretendida pelo parlamentar visa garantir a segurança dos motociclistas e pretende concretizar a proteção dos direitos constitucionalmente garantidos à vida e à saúde. Assim, tendo em vista que a implementação da proposta em exame, a depender da previsão contratual, poderá alterar a equação matemática prevista originariamente no edital e no contrato, em razão da necessidade de adaptações nas praças de pedágio, entendemos que o projeto merece alterações, visando harmonizar os princípios da separação dos poderes e da proteção da vida e da saúde, propomos por meio do substitutivo redigido ao final, qual algum, algumas regras para a aplicação da medida pretendida nos contratos em vigor. da forma proposta, entendemos que ficam resguardados a conveniência do poder executivo e o equilíbrio dos contratos em vigor. Em face do exposto, com juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 3722/2022, na forma do substitutivo número 1, um, a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Um, obriga a criação de cancelas exclusivas em praça de pedágio para motocicletas no Estado de Minas Gerais. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, tornam-se obrigatórias a criação e a adequada manutenção de cancelas exclusivas para motocicletas nas praças de pedágio no Estado de Minas Gerais. Artigo 2º, a aplicação disposto nessa lei aos contratos celebrados antes de sua entrada em vigor fica condicionada à adoção de medidas de manutenção do equilíbrio econômico-financeiro, nos termos do parágrafo 4º do artigo 9º da Lei Federal, 8.917, de 3 de fevereiro de 1995, Parágrafo único. Cabe ao Poder concedente decidir acerca da conveniência e oportunidade da aplicação do disposto nessa lei aos contratos já em curso, avaliando o impacto orçamentário das medidas de recomposição do equilíbrio econômico-financeiro. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, o parecer. Não havendo quem sobre ele se manifeste, em votação, o parecer. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de lei 3789/2022 de autoria do deputado Carlos Henrique que altera o caput do artigo 1º da lei 14505 de 2002, que dispõe sobre a prestação de assistência religiosa em instituição civil ou militar de internação coletiva das redes públicas e privadas do estado, vedando proibição. Relator deputado Charles Santos ainda está apto a emitir seu parecer. Em condições excelência. Com a palavra o deputado Charles Santos. Obrigado, senhor presidente. A proposição em questão pretende alterar a Lei 14.505 de 2002, que dispõe sobre a prestação de assistência religiosa em instituição civil ou militar de internação coletiva das redes públicas e privadas do Estado, com o fito de vedar qualquer tipo de proibição de evangelização e evangelismo nos espaços públicos. A liberdade religiosa é um dos direitos individuais e coletivos previstos na Constituição da República, que dispõe, no inciso sexto do artigo quinto, ser inviolável a liberdade de consciência e de crença, assegurado livre exercício dos cultos religiosos e garantida na forma da lei a prestação aos locais de cultos a, e suas liturgias. Embora o Estado seja laico, nada impede que dê oportunidade para que as pessoas exerçam livremente a sua fé. Sua crença religiosa, não se admitindo que certa corrente religiosa seja assumida como a oficial ou a correta, com prevalência é, sobre outras concepções religiosas. Destarte, apresentamos substitutivo, é, vedando qualquer restrição à manifestação da fé. E de crença religiosa, sob qualquer forma, tendo em vista a liberdade religiosa e o respeito mútuo que deve existir entre membros de correntes religiosas distintas, próprios de uma sociedade democrática, e a importância da religião e da fé para os cidadãos, além dos benefícios sociais que elas são capazes de gerar, especialmente em momentos de crise. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, pela constitucionalidade, pela legalidade do projeto de lei 3.789 de 2022, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 altera a lei 14.505, de 20 de dezembro de 2002, que dispõe sobre a prestação de assistência religiosa em instituição civil ou militar de internação coletiva das redes públicas e privadas no estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta: Artigo 1 O CAPT do artigo 1 da Lei 14505 de 2020, de 2002, de 20 de dezembro de 2002, passa a vigorar com a seguinte redação: Artigo 1 Fica assegurado a representante de culto religioso o acesso à instituição civil ou militar de internação coletiva das redes públicas, das redes pública e privada do Estado, para prestar assistência religiosa interna, vedada qualquer restrição à manifestação da fé e de crença religiosa sob qualquer forma. Artigo 2o, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. É o relatório, senhor presidente. Em discussão, aparecer. Para discutir? Com a palavra para discutir, deputada Bela Gonçalves. Então, rapidamente, é, eu estava com uma questão em relação a esse projeto de lei, porque eu entendo que a liberdade religiosa ela não pode discriminar credos. Né? Acho que é isso que a Constituição da República fala. E o projeto original ele falava especificamente em evangelização. Trata do evangelho, uma religião específica. Isso feria, de fato, a laicidade do Estado, que é um princípio constitucional. Mas eu compreendo que o substitutivo, na forma como foi proposto, sana essa questão. Portanto, não, não vou pedir vistas ao projeto e vou votar a favor do substitutivo. Para discutir, presidente. Com a palavra para discutir, deputado Charles Santos. Para deixar claro, presidente, que é, o intuito do projeto. É sempre bom a gente dizer aqui que a intenção é sempre do projeto e não do autor, né? O autor pode ter os seus segmentos religiosos, sua crença, mas o objetivo a gente tem que sempre que olhar é do projeto, é da matéria. E eu como relator, tendo uma análise democrática, preciso ver não a questão de uma religião em si, mas a importância que a fé, independente Segmento, cada um professa, cada um declara a sua crença da forma como quer, da forma como enxerga. A gente sempre entende que a fé, no momento da crise, no momento mais difícil, no momento de uma enfermidade, no momento de fundo de poço, e que por muitas das vezes não desmerecendo a medicina, um tratamento médico, mas a fé pode ser e tem que ser visto como o melhor remédio. Então, é aquele momento ali em que uma palavra de fé, uma palavra de consolo pode ser a saída para uma pessoa que está desesperada. Então, procuramos fazer uma análise aí de forma democrática, não analisando religião A, B, C ou D, mas sim com o fito na Constituição da República e fazendo uma análise democrática. Por isso, faço o um encaminhamento pelo, pelo voto sim ao relatório. Obrigado. Encerra-se a discussão. Está em votação o parecer. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 3.798-2022, de autoria do deputado Neilando Pimenta, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Mata Verde, o imóvel que especifica. Relator, deputado Zela Viola, indago está apto a emitir seu parecer. Condições, senhor presidente. Com a palavra o deputado Zela Viola. Na condição de relator do projeto de lei número 3.798 de 2022, de autoria do deputado Neylando Pimento que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Mata Verde o imóvel que especifica, é que a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do regimento interno, seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado e de Governo para que informe essa Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice se a transferência de domínio pleiteada e a Prefeitura Municipal de Mata Verde para que declare sua quiescência ao negócio jurídico que se pretende efetivar. Em votação, requerimentos. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o requerimento. Projeto de lei 3.973-2022. Autoria do deputado Charles Santos reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o terno de congada do Penacho, sediado no município de Uberaba. Relator, deputado Tiago Cota, em Dagnos, está apto a emitir seu aparecer. Estou apto, presidente. Com a palavra é do deputado Tiago Cota, de autoria do deputado Charles Santos, a proposição epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do estado o, o termo de congada no pachê, no panecho, no penacho, sediados no município de Uberaba. A proposição em análise pretende reconhecer como de relevante interesse cultural do estado do, o termo de congada. Do Penacho, sediados no município de Uberaba, a Congada é um, é um festejo de raízes africanas que, no Brasil, se mesclou a cultura ibérica e cristã, resultando em festejos populares presentes na maior parte do território nacional. Em cada região, a Congada apresenta características locais e, no Triângulo Mineiro, ela é organizada pelos ternos, pelos ternos, que são os grupos formados pelas pessoas que compartilham tradições e estilos nos termos. Da justificativa apresentada pelo autor. O Terno de Congada do, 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 do PENAF, fundado em 13 de maio de 1939, com sede no município de Uberaba, é uma instituição civil, cultural e social sem fins lucrativos, fundamentada nos termos de lei que rege o terceiro setor. A proposição em análise contempla a terminologia adequada, pois pretende reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado o termo de Congada Penacho, não havendo, portanto, óbice jurídico à sua tramitação. É importante, todavia, registrar a impossibilidade de atribuição do título de relevante interesse cultural a uma pessoa jurídica, ainda que sem fins lucrativos. Isso porque, na forma do artigo 1 da Lei Estadual número 24219 de 15 de julho de 2022, ele deve ser atribuído a bens culturais, equivale dizer, a um bem e não a uma pessoa. Ocorre que frequentemente, como no caso concreto, pode haver correspondência entre o bem cultural e a associação que o promove. Se essa pessoa jurídica possuísse fins empresariais ou se ela de alguma forma atuasse no mercado, essa atribuição não seria possível, pois Resultaria em violação ao princípio da impessoalidade previsto no artigo 37 da Constituição da República. Mais uma vez, que à primeira vista trata-se de associação civil, entendemos ser possível reformular a proposta para atribuir o título ao bem cultural, ou seja, à manifestação popular designada Congada do Penacho, nos termos do substitutivo que consta na conclusão deste parecer. Como conclusão, em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de Lei 3.973 de 2022, na forma do substitutivo número 1, a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Congada do Penacho, no município de Uberaba. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta artigo 1. Fica reconhecido como de relevante interesse cultural do Estado nos termos do artigo 24.219 de 15 de junho de 2022, congada do PNAF, no município de Uberaba, artigo 2 reconhecimento de que trata esta lei, conforme dispõe no artigo 2 da lei 24.219 de 2022, tem por objetivo valorizar bens, expressões e manifestações culturais dos diferentes grupos formadores da sociedade mineira. Artigo 3 essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o relator, presidente. Em discussão o parecer, não havendo quem sobre ele se manifeste, está em votação o parecer dos deputados que aprovam permanência como se encontram, aprovado o parecer. Projeto de lei número 16/2023 acrescenta artigo à lei 12.903, de 23 de junho de 1998, que define medidas para combater o tabagismo no Estado e proíbe o uso de cigarros similares nos locais que menciona. Autoria, deputado grego da Fundação, relator, deputado Charles Santos, indago está apto a emissão do seu parecer. Em condições, Excelência. Com a palavra, deputado Charles Santos. Excelência, antecipadamente cumprimentando aqui o, a iniciativa do projeto do novo deputado grego da Fundação, que pretende, em síntese, proibir a prática do tabagismo nas unidades de, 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 de conservação do Estado. Nos termos do inciso 6 do artigo 24 da Constituição da República, o Estado tem competência para legislar concorrentemente sobre florestas, caça, pesca, fauna, conservação da natureza, defesa do solo e dos recursos naturais, proteção do meio ambiente e controle da poluição. É importante destacar que a visitação a qualquer unidade de conservação está sujeita às normas e restrições estabelecidas no plano de manejo da unidade de conservação, às normas estabelecidas pelo Instituto Estadual de Florestas, IEF, e aquelas previstas no regulamento da unidade. Da mesma forma, a adoção de medida para proibir o fumo nas unidades de conservação configura-se salutar e necessária para a prevenção dos incêndios florestais, razão pela qual deve a matéria tramitar nesta casa. Pelo exposto, concluímos: pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 16 de 2023. Este é o parecer, presidente. Em discussão, o parecer. Não havendo quem sobre ele se manifesta, em votação o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de Lei 95-2023, altera a Lei Número 21.735, de 3 de agosto de 2015, que dispõe sobre a constituição de crédito estadual não tributário, fixa critérios para sua atualização, regula seu parcelamento institui remissão a e anistia e dá outras providências. De autoria do deputado grego da Fundação, relator, deputado Zela Viola, Indago está a emissão de seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, deputado Zela Viola. A proposição em análise de autoria do deputado grego da Fundação acrescenta o artigo 2o A, a lei número 21.735, de 3 de agosto de 2015. Nos termos do parágrafo 2o do artigo 173 do regimento interno, foram anexadas ao projeto as seguintes proposições. O projeto de lei número 157 de 2023, de autoria do deputado doutor Jean Freire, que altera a lei número 14.184 de 31 de janeiro de 2002, que dispõe sobre o um processo administrativo no âmbito da administração pública estadual, e o projeto de lei número 1.248, de 2019, de autoria do deputado Inácio Franco, e posteriormente desarquivado pelo deputado Tito Torres, que acrescenta o artigo 2o A. A lei número 21735 de 3 de agosto de 2015, que dispõe sobre a constituição de crédito estadual não tributário, fixa critérios para sua atualização, regula seu parcelamento, institui institui remissão e anistia a outras providências. A proposição em análise tem como finalidade alterar a lei número 21735 de 3 de agosto de 2015, que dispõe sobre a constituição de crédito estadual não tributário fixa critérios para sua atualização, regula seu parcelamento, institui remissão e anistia e dá outras providências, acrescentando o artigo 2º-A, cujo capítulo tem a seguinte redação. Iniciado o processo administrativo após a identificação válida do interessado, deverá ser reconhecida a prescrição intercorrente de ofício ou a requerimento, desde que este se mantenha paralisado ou pendente de julgamento por mais de cinco anos seguidos segundo a justificação do autor, é necessária a alteração da legislação mineira para prever a prescrição intercorrente a exemplo da legislação federal. Consoante ressaltado pelo autor na mesma linha dos projetos anteriormente citados no termo, nos termos do artigo 5o. Inciso. Inciso 78 da Constituição Federal a todos, no âmbito judicial e administrativo, são assegurados a razoável duração do processo e os meios que garantam a celeridade de sua tramitação. As matérias constantes no projeto se inserem no domínio da competência legislativa estadual, conforme estabelecem os incisos 1 e 11 do artigo 24 da Constituição da República, segundo o qual compete à União, aos Estados e ao Distrito Federal legislar concorrentemente sobre direitos financeiros e sobre procedimentos em matéria processual. Além disso, no que se refere aos temas de direito administrativo, o Estado possui competência legislativa residual, parágrafo primeiro do artigo 25 da Constituição. Quanto à iniciativa para deflagrar o processo legislativo, a medida contida na proposição não se insere no rol constante no artigo 66, inciso terceiro da Constituição Estadual, que dispõe sobre as matérias de competência privativa do governador do estado. Entendemos que a matéria deve prosperar pela ausência de óbices no que se refere à competência legislativa e à iniciativa. Ressaltamos novamente que a proposição é muito similar aos projetos de lei que já tramitaram na casa sobre o tema e objetiva criar regulamentação específica acerca da prescrição intercorrente no estado a exemplo da legislação federal. É necessário observar que as disposições contidas na citada Lei Federal número 9873 de 1999 são aplicáveis tão somente no plano federal, por força do disposto em seu artigo 1º caput. No entanto, inexistindo legislação local específica, tem havido celeuma jurídica ocorrendo julgados em que se aplicam a estados e municípios o prazo prescricional previsto no decreto federal número 20.910 de 1932, artigo 1. Esse contexto justifica a criação de regulamentação específica no Estado. Ressaltamos ainda que o projeto traz o artigo 2, cujo conteúdo é: para os processos administrativos pendentes até o início da vigência desta lei, deverá ser reconhecida a prescrição intercorrente de ofício ou a requerimento desde que o processo se mantenha pendente de julgamento por mais de cinco anos seguidos. Após a publicação desta lei. Desta forma, a prescrição intercorrente trazida pela proposição somente será aplicada a processos em curso se estes permanecerem parados por mais de cinco anos após a data de publicação da futura lei. Registramos que aqui não se aplica o disposto no artigo 14 da Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal. Que preconiza a necessidade de que a proposta esteja acompanhada de estudo técnico e de medidas compensatórias. Ademais, ainda que assim não entendesse, embora a previsão de prescrição intercorrente possa vir a gerar o cancelamento de créditos não tributários e, consequentemente, perda de receita para o Estado, não seria o caso de incidência das vedações da LRF ou mesmo do artigo 113 do ato das disposições constitucionais transitórias. Haja visto que essa possível perda seria plenamente evitada por uma atuação minimamente diligente na administração, não permitindo que um processo fique parado por mais de cinco anos, dando cumprimento ao artigo 5o, inciso 78 da Constituição Federal de 1988. Dessa feita, o substitutivo número 1, ao final apresentado, engloba a pretensão trazida pelo citado projeto anexado. PL no 157 de 2023. Finalmente, no que se refere ao projeto de lei número 1248 de 2019, seja na sua forma original, seja na forma das alterações nele, nele propostas, ele se encontra em grande medida contemplada pelo substitutivo apresentado ao final deste parecer. Informamos ainda que incorporamos a proposta substitutiva apresentada pelo autor. Conclusão. Em fase do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 95 de 2023, na forma do substitutivo número 1, a seguir apresentada. Substitutivo número 1, acrescenta o artigo 2 º A à Lei número 21.735, de 3 de agosto de 2015, que dispõe sobre a constituição de crédito estadual não tributário, fixa critérios para sua atualização, regula seu parcelamento institui remissão e anistida a outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1 fica acrescentada a Lei nº 21.735, de 3 de agosto de 2015, o seguinte artigo, segundo a. Artigo 2º a. Após a notificação do interessado acerca da lavratura de auto de fiscalização ou de infração ou de outro documento que importe o valor do crédito não tributário, deverá ser reconhecida a prescrição intercorrente de ofício ou requerimento, desde que o processo administrativo se mantenha pendente de julgamento por meio de cinco anos seguidos por exclusiva inércia da administração pública. Parágrafo único. Reconhecida a prescrição intercorrente de que trata o caput, a administração pública deverá proceder ao arquivamento dos autos. Artigo 2 Para os processos administrativos pendentes de julgamento no início da vigência desta lei... Será reconhecida a prescrição intercorrente de ofício a requerimento, desde que o processo se mantenha pendente de julgamento por mais de cinco anos seguidos por exclusiva inércia da administração pública após a publicação desta lei. Artigo 3. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Durante a tramitação desse projeto, ele recebeu a proposta de emenda 95-2023. Do deputado, proposta de emenda número 1, um, de substitutivo número 1 um ao projeto de lei 2023, do deputado Grego da Fundação, indago ao relator o seu parecer sobre a emenda. Já está contemplado, senhor presidente. Perfeitamente. Então está prejudicada a proposta de emenda nos termos do artigo 284, inciso 1 do regimento interno. Em discussão, o parecer. Não havendo quem sobre ele se manifeste, está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 266-2023, que altera a destinação... altera a destinação do imóvel de que trata a lei 23.925, de 16 de setembro de 2021, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itanhomi o imóvel que especifica. De autoria do deputado Enes Cândido, eu sou relator, procedo... A apresentação do requerimento para que a proposição seja baixada em diligência à Secretaria de Estado de Governo para que informe essa Assembleia se há algum óbice à alteração pleiteada. Está em votação o requerimento. deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de Lei 353-2023, de autoria do deputado João Magalhães, relatoria autoria do deputado Tiago Cota, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Caratinga o imóvel que especifica. Indago se o relator está apto à emissão do parecer. Em condições, vamos apresentar o requerimento, o presidente, o deputado que subscreve requer, na condição de relator do projeto de número projeto de lei de número 353 de 2023, de autoria do deputado João Magalhães, que autoriza o poder executivo a doar ao município de Caratinga imóvel que especifica, requer a vossa excelência, nos termos do artigo 301 do regimento interno, seja a proposição baixada em diligência Qual o autor para que envie o memorial descritivo da área a ser desmembrada indicando a partir do levantamento topográfico suas coordena coordenadas geográficas em atendimento ao que estabelecem as normas da BNT e a Secretaria de Estado de Governo para que informe a esta Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel se há algum óbice à transferência de domínio pleiteada em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de Lei 387, 2023, que altera os limites da Estação Ecológica do de Arendes, no município de Itabirito, e da Outras Providências, de autoria do deputado João Magalhães e de autoria do deputado Tiago Cota. Indago, relator, está apto a emissão do parecer. É regimental, presidente. Peço a retirada do projeto para maior prazo. Peço prazo. É regimental. Projeto de lei. 405/2023 autoriza o Poder Executivo a doar ao Município de Caldas o imóvel que especifica. Autor deputado doutor Maurício relator deputado Zela Viola indago está apto a emissão de seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra deputado Zela Viola. Na condição de relator do Projeto de Lei número 405 de 2023 de autoria do deputado doutor Maurício que autoriza o Poder Executivo a doar ao Município de Caldas o imóvel que especifica é que era Vossa Excelência nos termos do artigo 301 do Regimento Interno. Seja a proposição baixada em diligência. A Prefeitura Municipal de Caldas, para que declare sua quiescência ao negócio jurídico que se pretende efetivar. E a Secretaria de Estado de Governo para que, se, para que informe esta Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à transferência de domínio pleiteado. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação das proposições que dispensam a apreciação de plenário. A apreciação desse projeto será feita em bloco por relator. Então, em é, coloca-se em pauta os projetos 5.458-2028, turno único, que declara de utilidade pública a Associação Lacre do Bem, com no município de Belo Horizonte, autoria do deputado João Vitor Xavier. Projeto de lei 360/2023 declara de utilidade pública o Instituto Vertentes Vale com concede no Município de Tiradentes, de autoria do deputado Dr. Wilson Batista, e o Projeto de Lei 442/2023 turno único declara de utilidade pública a Associação dos Pescadores e Amigos do Rio Doce, concede no Município de Governador Valadares, de autoria do deputado Enis Cândido. Projeto de Lei 444/2023 Turno único, declara de utilidade pública a Obra Social Itaca Escolápios, com sede no município de Governador Valadares, de autoria do deputado Enes Cândido, e o projeto de lei 446 2023, turno único, declara de utilidade pública a Associação Missão Esperança AME, com sede no município de São Félix de Minas, de autoria do deputado Enes Cândido, todos de relatoria do deputado Tiago Cota. Presidente, proposição. É, proposição de lei número 5.458 de 2018, 360 de 2023, 442 de 2023, 444 de 2023, 446 de 2023, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada no, no projeto de lei 5.458, no projeto de lei 442. E no projeto de lei 446 de 2023. Em discussão, os pareceres, não havendo quem sobre eles se manifestem. Em votação, os pareceres. Os deputados que, aprovam, que os aprovam permaneçam como se encontram. Aprovados os pareceres. Proje... Em votação, os. Ah. É é, são... Projeto de lei 360 e 444 apresenta requerimento de diligência ao autor para os dois. Em votação os requerimentos deputados que os aprovam permaneçam como se encontram aprovados os requerimentos Passo a apreciação dos projetos de minha relatoria projeto de lei 718/2019/2019 declara de utilidade pública a casa do caminho associação filantrópica com sede no município de santa rita de sapucaí autor deputado dalmo ribeiro silva projeto de lei 3.850/2022 turno único declara de utilidade pública à associação musical lira santa rita com sede no município de viçosa Projeto de Lei 375 de 2023, turno único. declara de utilidade pública o Instituto Assistencial Plurividas, com sede no município de Juiz de Fora. Autoria, deputada delegada Sheila. Projeto de Lei 413 de 2023, turno único. declara de utilidade pública a Associação Missionária Católica Ágape, com sede no município de Governador Valadares. Autor, do deputado Enes Cândido. Em relação. Ao projeto 718-2019, de autoria do Dalmo, deputado Dalmo Ribeiro Silva, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei na forma apresentada. Em discussão, o parecer. Não havendo quem sobre ele se manifeste, em votação, o parecer. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. relação ao projeto de lei 3.850-2022, deputado João Leite, 375-2023, deputado Delegada Sheila, e 403-2023, deputado Enes Cândido, apresento requerimentos de diligência ao autor. Em votação, os requerimentos. Os deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Passamos agora à apreciação dos projetos de relatoria do deputado Zela Viola. Projeto de lei 2203/2020, turno único, declara de utilidade pública a Associação Movimento Abaetéense Pró-Cidadania, concede no município de Abaeté. Autor, deputado Tito Torres. Projeto de lei 2419/2021, turno único, declara de utilidade pública o Conselho Municipal de Segurança Pública de João Pinheiro, com sede no município de João Pinheiro. Autor, deputado Sargento Rodrigues. Projeto de Lei 420 de 2023, turno único. Declaro utilidade pública o Grêmio Recreativo Escola de Samba Unidos do Alto, com do município de Ouro Fino. Autor, deputado Doutor Maurício. Indago ao deputado Zela Viola se está apto a emitir seus pareceres. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, deputado Zela Viola. PLs 2203 de 2020 PL 2419 de 2021 concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade dos projetos. Nas formas apresentadas. IPL 420-2023, apresenta requerimento de diligência ao autor. Em votação, os requerimentos. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. aprovados. E em discussão, o parecer. De... Não havendo quem sobre ele se manifesta. Em votação, o parecer. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passo agora à apreciação dos projetos de relatoria do deputado Lucas Lasmar. Na sua ausência, foram redistribuídos à deputada Bela Gonçalves. Projeto de lei 3.678-2022. Declara de utilidade pública, Associação Artística Marina Aze com sede no município de Varginha. Deputado professor Cleiton. Projeto de Lei 3.742-2022, declara de Utilidade Pública, a Associação Renovar de Tecnologia e Soluções no Agronegócio, Meio Ambiente e Topografia, concede no município de Eloy Mendes, de autoria do deputado Professor Cleiton. Projeto de Lei 3.747-2022, Turno Único. declara de Utilidade Pública, o Instituto Reviver Miraí, concede no município de Miraí, autoria do deputado Oswaldo Lopes. Projeto de Lei 379, 2023, turno único, declaro de utilidade pública, Associação Comunitária do Bairro Santa Mônica, com sede do município de Belo Horizonte, a Autoria do Deputado Cristiano Silveira. E projeto de Lei 414, 2023, Declara de Utilidade Pública, o Conselho Comunitário de Desenvolvimento Rural do Riacho, com sede no município de Novo Cruzeiro, de Autoria do deputado Dr. Jean Freire. Indaga deputado, se está apto emitido os pareceres. Estou. Com a palavra, deputada Bela Gonçalves. Então, sobre o projeto 3.678 de 2022, eu concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. Em relação ao projeto de lei 3.742 de 2022, eu concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. Sobre o projeto 3.747 de 2022, eu apresento requerimento de diligência ao deputado professor Cleiton. Sobre o projeto de lei 379 de 2023, eu apresento o requerimento de diligência ao autor. E sobre o projeto de lei 414 de 2023, eu concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma apresentada. Em discussão, os pareceres, não havendo quem sobre eles se manifestem, estão em votação os pareceres, os deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados. Em votação, os requerimentos, os deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Passa-se a terceira fase da ordem do dia. E compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Não havendo nenhuma proposição, essa presidência esclarece que o deputado Arnaldo Silva não pôde se fazer presente hoje por motivos de compromisso de saúde, assim sendo. Por isso, eu presidi a reunião. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.